Mais uma aventura. Graças a Deus. Tenha boa aventura e São Pedro. Parar mais... nunca? Nunca. Mais agora, mas é uma evolução. Mais evolução. É, graças a Deus. Além do limite. Só alegria. Só alegria. Qual é o recado que você dá para essas pessoas que já sofreram acidente, talvez que tem um problema que você tem, é deficiente físico, e pode fazer algo mais que pensa que a vida ali acabou? A primeira coisa é Deus, a mente. Usa a sua mente, que você vai muito mais além do que você imagina. Tá? Você não precisa ficar parado, a vida não acabou não, não parou não. Depende de você, tá aqui, o seu desenvolvimento tá aqui. Que seja na cadeira, que seja numa cama, tudo isso tem condições de ir mais além do que você imagina. Força, e muita aventura, e o principal, né? Ter senso de evolução, querer, né? Querer e vencer. Se você não quiser, você não vence. Agora, se você querer, você vence. Qualquer obstáculo, né? Um abração a todos, né? E vai aí o meu, não é conselho, né? Vai aí minha ideia aí pra vocês. Pensa direitinho, tá? Você que fica acamado, fica quieto, acha que a vida acabou, pensa direitinho, né? Tudo nós podemos, tudo. Valeu, parabéns! Voyage, voyage.